Se for me oferecer uma oportunidade eventual, num dia, algumas, mas não teve um dia especial que eu estava fazendo um estudo, acompanhando um estudo acadêmico e tudo, e eu acabei vindo para cá depois e assisti uma aula do Cifu passando o online, o Intuo Experience. É, me veio bem nessa mente, hermenêutica teleológica, porque eu estava com estudo acadêmico na cabeça e me apareceu isso, e eu fui apreciar, e é muito preciso, no meu modo de ver, observando toda a vida que o Sifu dá para a leitura, para aproximar exatamente dessa condição do momento oportuno, no meu modo de interpretar agora, dentro do que nós estamos conversando. Porque sem ela é mais um manual, né? O que não tem nada a ver com o programa. Então, sobre essa construção, como é que é o desafio do Sifu colocar os dispositivos e dar essa hermenêutica teleológica para ele? É, o que nós temos que lembrar é que o patriarca Muyá, quando ele coloca esse compromisso pessoal, né, de provimento progressivo de vida Confô para os seus descendentes, como modo de transmissão do sistema Wing Chun, isso é uma promessa. Agora nós temos que cumprir a promessa. Como nós vamos viabilizar essa promessa? Aí a importância do programa. Porque o programa é a viabilização dessa promessa. Para quem? Para praticantes modernos, praticantes que estão na era da inteligência artificial, do celular, do iPod, do sei lá o que mais. Né? Como é que esses praticantes irão aprender o íntimo? Né? Então é difícil, nós temos que fazer ajustes. Mas o que que é interessante? Demorou, mas nós alcançamos isso. A própria elaboração do programa, a própria construção do programa, implica no maior entendimento do que é um sistema de confusão. Então, não é algo que eu tenho que estudar à parte para poder depois entender o sistema. Não. Você, ao já entender, ao ver os recursos usados, você começa a falar: ah, agora estou entendendo o que é. E isso que é o maior mérito do programa. Ele poder propiciar isso, quer seja no programa de salvaguarda, quer seja no programa introdutório como o Intuit Experience. Né? Por quê? Porque, São duas obras de arte, né? Se for. felizmente, são coisas que estão ainda sendo aperfeiçoadas, mas já alcançaram um grau bem avançado de aperfeiçoamento, né? Mas é claro, sempre tem margem para melhorias, né? Porque nós estamos aí fazendo isso há 21 anos, estamos refinando isso e com versões que, né, são muitas vezes semanais. Né, nesses 21 anos. Então, muitas transformações, né, até alcançar o estado que se encontra atualmente, né, e que ainda necessita agora, né, que nós fazemos esse trabalho online, que é onde nós usamos o sistema RIS, que é um sistema remoto, interativo e simultâneo. Nós precisamos fazer ajustes também nesse programa para atender um paradigma, né, um parâmetro que envolve um tutor inexperiente com um tutorado com dificuldade de aprendizagem. Ou seja, é um cenário muito difícil, é o pior cenário, né? É o tutor inexperiente com o tutorado com dificuldade de aprendizagem. E esse cenário é que o programa, quer seja ele o Intune Experience ou de salvaguarda Moya Intune, atendem. E mais, atendem à distância. Claro, não há mágica, tem que haver um tutor auxiliar que estará lá no local para fazer, que normalmente também é inexperiente.
Então, veja como que nós, né? Então, nós temos que trabalhar em referências bem conservadoras para poder termos efeito. E os efeitos ao longo desses anos, esse Ricardo, eles são muito, como nós podemos dizer, né? Nos contenta demais. São muito. Como é que existe a Felizes, palavra que se fala, né? Felizes, alegradores. né? Quer dizer, é alegradores, que nos atendem demais. O quê? Por quê? Porque a premissa é a premissa de nós trabalharmos cada marco, sabermos cada. Porque todo mundo fala assim, ó, eu sei o sistema completo, mas em que camada que você sabe? Porque eu tenho aqui a camada do domínio, então são seis domínios. Eu tenho a camada dos componentes principais, tenho a camada dos componentes associados, eu tenho a camada das partes, né, do componente principal e das etapas dos componentes associados, eu tenho camada das fases de cada um. Então, até eu chegar onde? Eu chegar no marco de cada fase. Porque eu tenho que chegar no marco. Porque se eu chegar no marco, eu não vou entender todas as camadas. Então, nós desenvolvemos, só para você ter uma ideia, Sensei Ricardo, um documento que transcreve cada um desses marcos. E o documento, ele é um problema, né? Porque o documento, ele é 2D, né? E a expressão corporal é 3D. Então, como é que nós transcrevemos em 2D o que é 3D? Sem que haja perda. Então, desenvolver uma linguagem para isso também foi algo que demorou muito. Mas eu digo hoje para você que nós alcançamos uma condição muito satisfatória para podermos manifestar cada natureza de cada domínio do sistema Wing Chun. Né? Então, e isso tem sido refinado, não diria diariamente, mas quase diariamente. Eu faço isso, né? Eu tenho a felicidade de ter uma quantidade significativa de discípulos e alunos que me permitem ter uma experiência intensa, diariamente. E cada vez que nós temos isso, nós fazemos uma revisão. Eu, pessoalmente, faço uma revisão, né, do material para nós alcançarmos um nível de refinamento bem no alto nível. Por quê? Porque nós temos que ver, ou porque o aluno com dificuldade de aprendizado, ele vai variando. O que que era difícil na sua época, na minha época, nós temos mais ou menos o mesmo tempo, não é o de hoje. A dificuldade de hoje é hoje. Um garoto nunca, ele nunca sabe, que nem sabe subir em árvore, não sabe nem andar de bicicleta. Ele fica no videogame, ele fica no tablet desde criança. Então, o conhecimento corporal é extremamente empobrecido. É um tesouro, a cada pérola que se entrega é um tesouro gigantesco, é uma semente que pode transformar uma floresta inteira uma vez cultivada. E não, isso não é a técnica, não está na técnica, está no seu conhecimento transmitido. Não, não é. E aí que está, esse é o grande erro. As pessoas pensam, né? Na técnica, e não pensam nas condicionantes necessárias para o aprendizado. E elas vêm a partir da vida Kung Fu e a partir do entendimento do sistema. Esses são os dois pontos fundamentais. O programa permite esses dois elementos, né, para o tutor inexperiente, isso que é importante. Que vai ter à frente um tutorado com dificuldade de aprendizagem em diferentes níveis.
Então, cada vez que nós temos aqui um outro novo desafio, nós vamos revendo a toda a programação para poder atender a todos. E a pessoa ter a experiência rica, né? Então, e com isso ele vai trabalhando. E os resultados, né? A palavra que eu queria encontrar aquela hora, são animadores demais. Porque a gente vê que a entrega é uma entrega de uma maneira muito rica. Porque normalmente, o que que acontece, eu não sei se, né, no seu caso acontece também, muitos dos meus alunos, discípulos, são pessoas extremamente competentes naquilo que fazem nas suas vidas profissionais, pessoais, e só que, por isso mesmo, tem muito pouco tempo para praticar. Porque são homens extremamente ocupados. O tempo deles vale ouro. Então, a única coisa que eu não posso negligenciar, claro que há outras coisas, mas a principal é o tempo. O tempo é sagrado. Agora, claro que tudo precisa de tempo para poder evoluir. Mas uma coisa é aquilo que na época se falava muito em aprendizagem acelerada. Você já ouviu falar disso, né? Eu pessoalmente não acredito em aprendizagem acelerada, porque eu acho que tudo tem o seu tempo. Mas o que eu quero evitar é a aprendizagem retardada. Ou seja, você, por uma série de condições, não aprender no tempo que você poderia aprender. Então, eu já me contento com não cometer esses equívocos e respeitar o tempo de cada um, em vez de querer acelerar a aprendizagem de uma pessoa. Eu não consigo imaginar um tutor muito experiente que não que abra a mão do programa, por exemplo, com a riqueza que está sendo edificado esse instrumento. Muitas vezes o que que acontece, e aí entra, né, também outras questões, é que para alguém saber trabalhar com um programa desses, é importantíssima a dedicação. E é uma coisa que muitas vezes a pessoa ela não tem. Porque cada um tem o seu motivo para se tornar um profissional. Então, tem muito tutor que é tutor porque precisa pagar conta. Não é porque gosta da arte. Daí porque nós sempre estamos buscando tutores que, assim como você e eu, somos, eu diria, profissionais que têm aquele espírito, né, de o quê? Da vocação do que está fazendo. Não mero profissional, porque não tem outra coisa para fazer. Nós optamos por esse caminho, tanto você como eu. Optando esse caminho, inclusive sabendo de toda a problemática que nós enfrentamos diariamente. E enfrentamos de bom grado. Não tem problema nenhum. Mesmo porque qualquer profissão você tem todas as dificuldades. Só que quando você tem vocação para a profissão que você exerce, aquilo não tem. Não, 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 mira com coisas menores. Porque você está buscando o profissionalismo não só no retorno financeiro, você está buscando o profissionalismo na excelência que você faz. Isso faz toda a diferença. E é o que eu vejo demais acontecendo, né? Por isso que eu até recomendo, meus discípulos que não têm vocação, eu recomendo que evitem. Não, você tem conhecimento, ótimo, parabéns. Mas, sabe, evitem de ter as suas respectivas famílias, porque só vai trazer dor de cabeça, não vai salvaguardar nada. Por isso que a primeira coisa, e eu tive, você sabe muito bem, a precariedade, né, dos meus anos iniciais, com toda a dificuldade que você também vivenciou junto com o seu sensei, que trouxe o Aikido aqui para o Brasil. A dificuldade que era. Então, isso tudo forçou
com que, para que nós pudéssemos sobreviver, muitos, né, dos meus discípulos, sem vocação, fossem obrigados a ter seus núcleos e tudo mais, né? E hoje nós pagamos as consequências disso. Porque a pessoa não tem vocação. Então, hoje, felizmente, a situação é muito diferente. Quando nós temos os próximos profissionais, que muita gente gosta, né? Porque, apesar de tudo, as pessoas gostam nessa vida. Porque é uma vida de desafio. É uma vida onde você não fica preso, né? Você não cumpre horário. O seu horário é seu, né? E esse horário é seu, muitas vezes, que nem no nosso caso, é um horário de três turnos, né? Algumas vezes, quatro turnos, né? É uma questão, quatro turnos, só que são quatro turnos que você faz de bom grado. Se for, me permite, eu acho que a gente está mais ou menos para concluir essa live. O que o Sifu pode falar sobre, porque o Instituto tem também como proposição oferecer contribuição, contribuir com a construção, com fazer um programa para a pessoa em sua determinada área, inclusive nas artes marciais. Isso aí. E o que o Sifu vê, em primeiro lugar, ou na ordem que o Sifu preferir, o que pode, o que deve, é importante que tenha para elaborar um programa, por exemplo, para uma arte marcial. O Sifu tem duas obras de artes, o programa para salvaguarda e o programa para o Intuit O Intuit Spirit. Experience, né? O programa. São programas maravilhosos que eu posso, felizmente, por generosidade, se for acompanhar vários elementos da riqueza que esses instrumentos oferecem. Então, quais são os elementos que matam, podem matar, anular o brilho, a vitalidade do programa, e quais são os que são necessários para que se elabore um com essa É, vitalidade. tudo vai depender do entendimento do sistema em questão. Então, quando nós estamos falando desses dois programas, tanto de salvaguarda como o introdutório, eles são programas relativos ao sistema Winchun. Vamos supor que nós fizéssemos com relação ao judô, por exemplo, que é também um outro sistema muito interessante, né, que tem aí vários desdobramentos, né? Tem várias subdivisões, e você vê que, lamentavelmente, nós dois já fomos praticantes de judô. Não sei se você já praticou judô, já praticou judô. Eu tive a oportunidade de iniciar no judô, né? E você vê que o judô hoje ele está empobrecido. Me permite, se for, desculpa. Você vê, a linguagem sistema aí tem um programa, porque o Wing Chun nasceu como um sistema. Aikido, judô, essas coisas, você pode ver sistema neles. Mas eles não têm um sistema elaborado, né? Então você pode fazer um programa sistêmico. Se for Sim. explorar esse item, por favor. É, o que eu vejo é o seguinte: todos esses, né, todas essas artes que você mencionou têm grande potencial para, claro, se transformar em sistema. Porque é o que ainda falta, se é que falta, é o tempo para alcançar essa maturidade, como se o Intuo alcançou. Por ser um pouquinho mais idoso, vamos dizer assim, né? Em muito pouco tempo, né? Artes como Aikido ou Judô, que tem o Judô ainda é final do século retrasado, mas o Aikido ou a estrutura que, né, foi desenvolvida para o Karatê, né? Quer seja o Karatê mais moderno, que é o Karatê japonês, como o Karatê mais tradicional de Okinawa. Né? E você vê, é tudo uma questão de tempo para se transformarem em sistema, porque já estão devidamente organizados. Porque o que é interessante
na organização sistêmica é o entendimento da interpretação das listas. Né? E a lista, o que é uma lista? A lista é o que existe, é o que muitas vezes nós chamamos de catar. Né? Principalmente quando elas têm influência japonesa, chinesa, como é o caso do karatê, né? Ou do taekwondo, que veio do karatê. Né? Então, você vê que eles têm todo um procedimento que é muito chinês, né? E que foi depois se despregando do chinês, né? Ah, principalmente quando vai para o Japão, né? Onde o foco aí vira no Kihon. Né? O centro do aprendizado está no Kihon e não está no Kata. Né? No Aikido existem outras sistemáticas que também são muito interessantes e que caracterizam como sistema, assim, né? Porque nós temos que ver aí a ideia da sistematização e a ideia de ser sistêmico. Né? Então, existe aí duas coisas. Então, aquilo que é sistêmico é passível de sistematização. Né? E é o que acontece com artes como essas que nós estamos citando. Né? E que é tudo uma questão só de tempo. Né? Inclusive o nosso jiu-jitsu, né? Que já mostrou sua eficácia, mas precisa de uma sistematização mais madura. É que progressivamente irá acontecendo. Né? Né, ela se empobrece com a competição. Mas, por outro lado, a competição também ajuda a refinar outros aspectos. Então, tudo são processos que vão sendo expostos, né? Determinado sistema de arte marcial e que, com isso, vão ganhando força, vão ganhando maturidade a cada geração, graças a praticantes como você, por exemplo, que tem dedicado aí, eu tenho acompanhado a sua dedicação com relação ao estudo do Aikido, e que vai trazer contribuições significativas, já está trazendo. E com isso, pessoas vão refinando. O que é o grande desafio para nós é legarmos para os nossos discípulos esse esforço de manter, refinar os nossos respectivos sistemas. Porque o que é que enriquece e fortalece um sistema? São as conexões. São as conexões dos mais variados níveis e camadas. Né? E não conexões empobrecidas, né? Como, por exemplo, essas aplicações que muitas vezes a gente vê. Né? Por exemplo, isso aqui é para defender a cabeça e isso aqui é para socar, por exemplo. Entendeu? Isso aqui é para torcer e depois derrubar. Reparou? Isso é um processo extremamente empobrecido. Porque, né, todas essas nossas propostas vão muito além. Como você disse, por exemplo, o sistema Wing Chun, a proposta é de disponibilidade plena. Eu não posso ficar preso a essas, né, essas estruturas técnicas e mecânicas. Eu tenho que estar além disso. Mas elas podem servir de dispositivos para essa, né, esse processo de espontaneidade ou de disponibilidade. Né? Então, é isso que podemos fazer. Né? Mas eu acho que o sistema, só de falar de sistema, nós podemos deixar até uma live toda especial só para isso, uma live, um podcast aí, porque nós não estamos ao vivo, né? E dizer o seguinte, Sr. Ricardo, eu acho que nós podemos fazer mais vezes essas nossas conversas e deixar guardado para um dia, quando, né, você achar que é oportuno nós publicarmos, você está muito à vontade para fazer isso, tá bom? Muito obrigado. Eu desviei, se tiver só para concluir, para não deixar em aberto.
Eu desviei a pergunta. Eu falei sobre o que pode empobrecer ou enriquecer o uso do programa. Só para Ah, concluir perfeito. o que eu fiz a pergunta e Perfeito. desviei. Não, vamos lá. O primeiro lugar, o programa, ele tem os seus vetores estratégicos, né? Porque como todo processo, para que ele possa ser efetivado, ele tem que ter os portadores de efeito. Esse portador de efeito não somos nós, não é através do nosso esforço. O programa, ele gera o próprio efeito por si mesmo. Então, para isso, eu tenho que saber como enfatizar esses vetores, para que o programa ele possa gerar o efeito que tenha que gerar, particularizando a experiência de cada praticante. Olha só, cada praticante vai ter a experiência única. Só que para isso, eu tenho que entender os vetores estratégicos e os instrumentos que vão efetivar esses efeitos, que é o que nós chamamos de instrumentos estratégicos, e em cada domínio, instrumentos específicos. Então, primeira coisa importante é o cumprimento desses instrumentos, que são instrumentos desses vetores. E esse talvez seja a maior falha. Por quê? Porque o que que seria isso? Para cada praticante em cada domínio, eu tenho um total de 9 instrumentos, que não vieram de maneira aleatória, elas vieram em função dos vetores estratégicos, que foram identificados dentro da denominação Moyau Intune. E isso, então, leva a um conjunto de uma comunicação, uma conexão, para gerar esse efeito. Senão a pessoa ela tem que correr atrás. E não é necessário correr atrás. Porque cada seminário, cada encontro, cada estudo já contempla o efeito a ser gerado pela denominação Moyau Intune, que é a promessa. Porque lembramos, o programa ele é a viabilização da promessa. Quer dizer, eu torno a promessa possível de ser alcançada. Então, é por isso que é tão importante, e isso é o maior desafio. É, nós temos os nossos gestores, né, que são líderes de polos, e como dar consciência a eles que a chave de tudo é a realização dos instrumentos estratégicos. Porque é isso que vai fazer a pessoa tomar consciência e se instrumentalizar do que ela precisa aprender. E aí ela corre atrás por si mesma. E aí a largada está dada, né? Aí as condições favoráveis estão colocadas. E aí é só deixar o MOA, ou seja, o momento oportuno de aprendizagem, rolar. E aí vai acontecer. Mas não acontece por milagre. Não adianta só botar um monte de gente para praticar entre si, que não vai acontecer nada. Porque não foi construído, né, aquilo que nós chamamos de condições, né? Então, as condições, elas vêm basicamente dos vetores estratégicos, que foram identificados dentro da própria denominação Moyau Intune, né? E as pessoas não entendem isso, porque ainda estão muito presas a uma realidade pregressa que cada vez mais vai deixar de existir. Então, em termos de 1 ou 2 anos, no máximo 3, toda essa realidade que nós conhecemos, né, de prática de arte marcial, ela não existirá mais. Mas quantos estão preparados para isso? Né? Então, é isso que, né, é tão importante esses programas que você mencionou, não só para o Intune, para o Aikido, para o Karatê, para qualquer modalidade. Há necessidade disso. Porque ninguém vai querer perder tanto tempo só treinando, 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 treinando. Reparou? Nós temos que otimizar o tempo de aprendizagem de cada um. Temos que tratar o tempo de cada aluno, de cada discípulo, como ouro. Porque esse é a coisa mais importante.
Maravilhoso, Silvio. Então, eu, da minha parte, quero agradecer de novo, profundamente. Acho que deu o melhor que eu pude aqui para conseguir. Acho que conseguimos algo muito edificante. Da minha parte, eu estou extremamente feliz. Espero que possa contribuir com mais pessoas. Agradeço imensamente ao CIFU, ao Instituto Moyá, a presença do mestre Pereira, que nos acompanhou. E deixo a última palavra para o CIFU. Não, eu que quero agradecer essa oportunidade que você me ofereceu, porque raramente a gente tem oportunidade de falar sobre o programa. E poucas pessoas têm essa capacidade que você tem de fazer perguntas que nos permite elucidar o que que se trata do programa, né? Então, é curioso isso, né? Porque você, com sua experiência, percebeu o valor do que o programa tem e qual é a necessidade dele. E que isso muitas vezes não acontece, por falta de experiência das pessoas na transmissão. Então, as pessoas, ah, você não precisa ainda, claro, porque os alunos ainda são jovens, né? O tempo que ele tem ainda é parcial. Mas quando ele se torna um profissional full-time, O com Sifu tá alunos. aí, é só ligar para ele, né? Né, com praticantes de todos os tipos, aí, né, você precisa de algo mais robusto que possa você possa se apoiar, né? Então, né, mais uma vez, CC Ricardo, muito obrigado por essa oportunidade. Espero ter outras oportunidades para a gente poder conversar de outros temas, né, que vão poder é deixar guardado aí para poder ser utilizado na hora que você achar que necessário for. Tá ok? Muito obrigado, Fu. Até mais. Obrigado.